nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dai-nos, ó Virgem pura. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom, então, o autor desse verbete, e portanto, os editores e publicadores desse dicionário, admitem com a maior naturalidade que as grandes teses de uma corrente teológica herética, continuadora do modernismo, que havia sido formalmente condenada por São Pio X, então formalmente condenada por Pio XII, foi incorporada nos documentos do Concílio Vaticano II. Eu citei a parte que ele fala que é continuadora do modernismo? Deixa eu ver aqui, acho que eu pulei, deixa eu ver aqui. Ah, sim, o Jean Danielou, eu falei, o Jean Danielou liga essa proposta à história inconclusa do modernismo. Ele falou. Bom, então esse verbete admite que ela foi uma corrente teológica herética, continuadora do modernismo, que havia sido formalmente condenada por São Pio X, condenada por São Pio X, então formalmente condenada por Pio XII, foi incorporada nos documentos do Concílio Vaticano II. Logo, esse verbete admite com a maior naturalidade que nesses documentos foram incorporadas concepções teológicas heréticas anteriormente condenadas de modo formal pelo magistério da Igreja. Está no verbete. Ó, a gente depreende lá, é uma dedução lógica, uma consequência lógica do que a gente leu. Aliás, é conhecido o fato de que notórios representantes da Nouvelle Théologie foram convocados como peritos em teologia no Concílio Vaticano II, né, segundo o livro do Jürgen Mettepedingen, que é Nouvelle Théologie, New Theology, e herdeira do modernismo, precursora do Vaticano II. O livro está em inglês, acho que, se não me engano, foi traduzido para o espanhol. Ele diz o seguinte, eu traduzi aqui um trecho importante. Ele vai, num certo capítulo, o Mettepedingen, ele vai falar de várias fases que teve a Nouvelle Théologie, eu não lembro todas, mas ele vai falar aqui, a quarta e última fase da Nouvelle Théologie, está aqui. A quarta e última fase da Nouvelle Théologie deve ser situada durante o próprio Concílio Vaticano II, que por fim apropriou as características centrais das ambições da Nouvelle Théologie. De fato, como afirma Thomas Guarino, os nomes associados com esse movimento, tais como Henri de Lubac e Hans Urs von Balthasar, acabariam por dar impulso a alguns dos grandes temas teológicos do Vaticano II. A constituição dogmática Dei Verbum, com sua ênfase nas fontes da fé, pode ser destacada a esse respeito por conter ecos definidos da Nouvelle Théologie. Ele não é um crítico, esse autor não é um crítico da Nouvelle Théologie, ele gosta, né? Ele ainda continua. Abrangendo com o olhar os desenvolvimentos de cerca de 1935 a 1965, Claude Geffre afirmou que pode-se dizer que a Constituição sobre a revelação do Concílio Vaticano II confirmou o progresso que ocorreu na teologia fundamental durante os últimos 30 anos. E a Constituição Pastoral Gaudium et Spes apontou que a teologia deveria buscar uma compreensão profunda da verdade revelada, ao mesmo tempo que deveria não negligenciar o contato próximo com o seu próprio tempo, de modo que pudesse ser capaz de ajudar esses homens proficientes em várias disciplinas a obter uma melhor compreensão da fé. Aí continua o Mettepedingen. Durante o Concílio Vaticano II, diversos representantes da Nouvelle Théologie estavam presentes como peritos, o Yves Congar, de Lubac, o Jean Danielou. O Yves Congar, ele com mais de 80 anos, ele era ligado à revista Contilium ainda, na ala radical. Isso aqui eu falo no meu capítulo, no livro sobre a máscara. Né, vocês podem ver, na introdução ao meu capítulo, eu trato brevemente dessas questões. O Yves Congar, ele chegou a ser condenado, sofreu algumas condenações, acho que duas vezes, pelo Santo Ofício, pelo Tribunal da Inquisição, na época, né, que hoje chama a doutrina da fé. Ele foi, por raiva que ele tinha tanta raiva do Santo Ofício, que ele chegou, eu vou tentar, é grosseiro, eu vou tentar explicar isso, usar palavras o mínimo grosseiras possíveis, mas ele foi até o prédio do Vaticano, onde ficava o Santo Ofício, que o condenou, e fez questão de usar
a frente do prédio como banheiro. Esse é o perito do Vaticano II. E depois, se não me engano, em 1995, com mais de 80 anos, foi feito cardeal por João Paulo II. Cardeal. Um cardeal, e desculpem, usa a igreja como um lugar... É horrível. Horrível isso. Horrível. Como pode as pessoas terem tão... Né, saber disso e não achar um absurdo, né? Muito bem. Né? Então, durante o Concílio Vaticano II, diversos representantes... Isso aí, isso, o Ibis Congar, ele falou no diário dele, que foi publicado, está no diário dele, foi ele mesmo, né? Não é o terceiro que fala, é ele mesmo e admite, ele acha aquilo o máximo. Né? Desprezo. Desprezo. Quer dizer, um homem que não valia nada. Desqualificado. Estavam presentes como peritos ou como conselheiros pessoais de algum dos padres do concílio, né? O Chenu e o outro padre Ferret. Visto, continuando o Metpelling, né? Visto da perspectiva do concílio, Michael Kuczynski descreveu o papel do Ives Congar, Chenu e Ferret como aquele do pioneiro, particularmente no que diz respeito à integração da história e da teologia. É nesse sentido que Bruno Forte acertada e precisamente descreve o Vaticano II como o concílio da história. De fato, a deposição do neoescolasticismo romano e a assimilação da Nouvelle Théologie nos permite falar, tal como sugere Peter Eicher, da reabilitação de Chenu, Congar e de Lobach durante o concílio. Reabilitação porque eles haviam sido condenados. Em última análise, o concílio transformou as conotações negativas associadas com a Nouvelle Théologie em conotações positivas, que refletiram positivamente em seus vários representantes, vários dos quais foram feitos cardeais: Danielu, em 1969, de Lubac, em 1983, Congar, felizmente, eu pus aqui infelizmente, mas no original tá felizmente, Congar, ah, não, desculpa. Congar, infelizmente, tarde demais. O autor está dizendo que o Congar foi, infelizmente, feito cardeal tarde demais. Né? Então, o autor queria que o Congar fosse mais... Né, gosta do Congar. Em 1994, foi feito cardeal. E o von Balthasar, em 1988, embora ele tenha morrido antes da cerimônia de elevação cardinalícia. Uma outra... tem um artigo do Andrea Tornielli que vai também tratar dessa fragmentação, dessa cisão que a Nouvelle Théologie sofreu depois do Concílio Vaticano II. No Concílio Vaticano eles estavam relativamente unidos. E aí aconteceu uma coisa. As forças progressistas e as conservadoras. Então, desse artigo do Andrea Tornielli chamado Concilium ou Comunio, um futuro Papa na redação. Em 1969, Paulo VI, acolhendo uma proposta do primeiro sínodo dos bispos, havia instituído a Comissão Teológica Internacional. Joseph Ratzinger foi chamado a fazer parte dela desde o início e naqueles anos se encontrou do lado daqueles que, embora afirmando sem reservas a renovação conciliar, não acreditavam que a igreja devesse viver em um estado de revolução permanente. Ele estava na retranca lá. Em 1965, no momento de encerramento do Concílio Vaticano II, um grupo de teólogos que havia exercido uma notável influência sobre os trabalhos conciliares havia fundado a revista internacional Concilium, e entre eles estava o próprio Ratzinger. Ele, no entanto, alguns anos depois, já não compartilhava mais com a postura da revista e com o fato de que a elite teológica considerava o concílio concluído como um canteiro de obras permanente, pisando no acelerador das reformas bem além da letra do Vaticano II. Então, ele queria uma interpretação conservadora do concílio, enquanto o pessoal da revista Concilium queria, olha, o concílio é um degrau, a gente tem que pegar o concílio e virar isso aqui, tem que continuar fazendo uma revolução permanente. A força progressista e uma força conservadora. Falou São Pio X sobre os modernistas. Assim, continua o Tornielli, a pedido do grande teólogo Hans Urs von Balthasar, no início dos anos
1970, foram postas as bases para uma nova revista, a Communio, que se apresenta como um polo de atração para todos os teólogos que se tornaram intolerantes com relação ao radicalismo da Concilium. O nome da revista é significativo. Os promotores querem servir a Igreja e promover a comunhão entre os fundadores. O nome da revista é significativo. Os promotores querem servir a Igreja e promover a comunhão. Entre os fundadores está também o famoso teólogo jesuíta Henri de Lubac, futuro cardeal. Ratzinger logo se envolveu naquela que von Balthasar definirá como uma teia de aranha de apoiadores internacionais da nova revista. Entre os primeiros a fazer parte dela estão também aqueles que o futuro Papa define como alguns jovens promissores do movimento Comunhão e Libertação. O Ângelo Scola é um deles, que é aquele que tava muita gente estava cotando ele para ser Papa no último conclave. Então a gente viu aqui, com diversas citações insuspeitas, do que se trata essa Nouvelle Théologie. Ora, veja, e engraçado que mesmo os cardeais ligados à revista Comunio chegaram a fazer gente da revista Concilium radical como o Yves Congar cardeal, né? Olha só. E as condenações que foram, que por exemplo, alguns teólogos ligados a Concilium mais radicais sofreram, foram muito leves. A condenação que o Hans Küng, o John Sobrino, a Teologia da Libertação, Leonardo Boff, sofreram, foram quase passar a mão na cabeça, ó, filhinho, não faça mais isso. E o Dom Lefebvre, que não era cismático com as sagrações episcopais, foi injustamente condenado a uma excomunhão, graças a Deus, levantada em 2009 pelo Papa Bento XVI. Então veja como foi esses da Concilio, quando erram, eram tratados, vejam como aqueles que defendem a ortodoxia na teologia são tratados, foram tratados. Muito bem. Olha só também que interessante, indo na linha dessa questão das forças conservadoras e progressistas, né? Olha uma citação do Henri de Lubac, que é ligado a essa Nouvelle Théologie, e que é um que diz que todo homem tem o desejo natural de Deus, de sobrenatural, e que não existe felicidade natural. Veja só, e ele foi, como a gente viu, o Mette Penningen falou, um dos principais redatores da Dei Verbum. A posteridade espiritual do Jacques de Foucault também é dele. Também é dele. O Henri de Lubac, em 1980, antes de ser cardeal, ele diz o seguinte: o drama do Vaticano II consiste no fato que, em vez de ter sido feito por santos, como foi o Concílio de Trento, ele foi monopolizado pelos intelectuais. Ele era um desses intelectuais. Pelo menos ele está admitindo que ele não é santo. Sobretudo, foi monopolizado por certos teólogos cujo pensamento teológico partia do preconceito de que era preciso atualizar o aggiornare a fé às exigências do mundo e de emancipá-la de sua pressuposta condição de inferioridade com relação à civilização moderna. O lugar da teologia cessa, assim, de ser a comunidade cristã, isto é, a Igreja, e se torna a interpretação dos indivíduos. Nesse sentido, o pós-Vaticano II representou a vitória do protestantismo no interior do catolicismo. Tremenda! E mesmo ele tendo afirmado isso, ele não sofreu nenhuma sanção. 3 anos depois fizeram ele cardeal. Então você vê que mesmo nessa ala, tem alguns que têm uma certa crítica à questão do concílio, mas é uma crítica aguada, diluída, né? A gente teve o de Lubac, essa corrente do de Lubac, ela foi meio que vendida aí por muitos aí como se fosse normativa, como todo mundo tivesse que aceitar, né? Bom, já tinha, nos anos 50, um teólogo que foi o mestre do Monsenhor Brunello Gherardini, o Monsenhor Piolanti, que já escreveu um livro chamado... O original está em italiano, mas em espanhol tem Lo Sobrenatural,
onde o livro inteiro é dedicado a combater os erros do Delubac da Nouvelle Théologie, com artigos dele, muito interessantes, de outros teólogos. Então, o Delubac nunca foi, essa corrente comune nunca foi normativa. O Romano Cesário, também um dominicano vivo hoje em dia, também ele fala, olha, esse negócio aí que é comune, americano, ele também fala, eu não trouxe aqui o texto dele, mas ele fala, esse negócio aí de que é comune, todo mundo tem que, ele não fala com essas palavras, todo mundo tem que calar a boca e aceitar, não é assim. Ele fala, ah, é uma corrente só, né? Então ele não, na verdade não é uma corrente só, é um erro. Mas ele também fala que não é essa coisa de normatividade não tem. Que eles têm erros também. Tanto que ele orientou esses dois trabalhos hoje, tem dois livros fundamentais hoje em dia, que ainda infelizmente não foram traduzidos. Um é uma tese de doutorado do Lawrence Feingold, The Natural Desire to See God According to St. Thomas Aquinas and His Interpreters, o desejo natural de ver a Deus de acordo com São Tomás de Aquino e seus intérpretes, onde ele vai. É um livro assim muito erudito. Ele vai pegar o que diz São Tomás sobre isso. Ele vai pegar depois o que diz os escolásticos posteriores sobre isso, Dans Scott, tal, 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 Soares. Aí depois o que diz Henri de Lubac. Ele chega à conclusão que Henri de Lubac é insustentável. E outro livro inspirado nesse livro do Stephen Long sobre natureza pura, natura pura. Esses livros eles têm deixado o pessoal atual da Nouvelle Théologie enfurecidos. E é engraçado que um dos que mais ficou hoje talvez a produção acadêmica hoje que mais existe para defender a Nouvelle Théologie, trabalho sobre o Delubac, é da parte de protestante. Eu perguntei uma vez para um figurão do Comunhão e Libertação, não vou falar aqui para não gerar muito problema assim, mas um professor italiano muito culto que acha que o Hans Urs von Balthasar é o maior teólogo do século XX. Eu citei esses livros para ele ficou bravo assim, uma aula. E aí eu fui falar para ele assim, conversar com o livro. Aí ele falou, olha, aí eu falei, poxa, não tem nenhum livro criticando ainda esses livros, né? Ele falou, não, tem o do John Milbank. O John Milbank é um anglicano. Depois tem outro. Já leu o Milbank? Não, não li, não li. Ele tem também, é ele e uma outra mulher chamada Catherine Pickstock. O Olavo de Carvalho adora ela. O Wolfgang Schmidt também. Esse pessoal gnóstico adora. Isso é numa corrente que é chamada de Radical Orthodoxy, ortodoxia radical. Uns anglicanos que gostam muito do Delubac. Tem outro protestante, eu não sei se ele é anglicano, acho que não, que é o Hans Boersma. O Hans Boersma. Também ele tem um livro sobre ontologia sacramental, uma visão sacramental da ontológica lá, também todo para defender essas teses da Nouvelle Théologie protestante, né? E agora a gente vê, inspirado nesses livros contra a Nouvelle, esse John Milbank, ele ficou furioso com Feingold. Ele escreveu um artigo extremamente amargurado, divertidíssimo de ler, onde ele chama o Feingold de Feinberg. Ele faz questão de citar o nome do Feingold errado. Que esquisito, pura birra, pura birra. E esses livros estão gerando outros, né? Esses livros não quer dizer que esse livro aqui seja 100% correto, né? Eles têm, às vezes, um deslize ou outro. Mesmo porque o Romano Cesário, que orientou essa tese, e eu acho que esses autores, eu acho que eles é gente que frequenta o rito reformado de Paulo VI. Acho que eles acham que é possível ler de maneira ortodoxa o Concílio, mas a argumentação que está no livro aqui é bem correta em muitos pontos. Esse livro tem gerado outros, está gerando uma discussão na academia, também com outros deputados surgindo. Eu fui pesquisar, saiu outro livro, dois livros semana passada, assim, encontrei dois livros sobre isso. Esse ano acho que vai sair uns três sobre esse assunto de acadêmicos, assim, e todos criticando Delubac. Alguns com umas críticas meio, tá bom, criticamos, mas a irmã Ana Maria perguntou se aquelas pessoas que defendem, que criticam a universidade medieval aderem a isso. A Inveja dos Anjos. Já foi traduzido esse ano em português, para português.
Você não sabe se ele tem alguma ligação com essas correntes? Não, não sei se o. É um pouco fora, né? Mas aqui, digamos, tem uma certa ligação É, ideológica, digamos. não sei, eu não investiguei a repercussão total desses livros, mas eu acho que muita gente ainda não leu esses livros. Esses livros não têm muito, pelo menos no Brasil não tem divulgação esse livro. No Brasil ninguém leu. Esse livro e esse livros aqui são importantes, assim, muito importantes. Nossa, me ajudaram muito, assim. Muito bem. E o que que o padre Paulo Ricardo tem a ver com tudo isso? Desculpa. Desculpa. Foi 1 hora e meia de aula, mas se eu não desse, como é uma aula que vai gerar muita antipatia, gerar muita antipatia, eu tenho que mostrar um monte de texto para mostrar que eu não tirei essas coisas da minha cabeça. Se eu chegasse aqui, fosse direto, poderia chegar aqui e falar, tá errado, cito para lá, tá errado, tá errado. É ineficaz. É ineficaz. O que a gente está tentando aqui é dar uma argumentação fortemente fundamentada, sólida, para mostrar que não é uma birra pessoal com o Padre Paulo Ricardo. A gente quer tentar até ajudar, se Deus quiser, que o Padre Paulo Ricardo se retifique desses erros. Uma outra coisa interessante, o Wolfgang Schmitz, naquele artigo, no livro dele que eu estou analisando, estou terminando um artigo sobre ele. Ele vai dizer que ele critica o Concílio Vaticano II, mas ele acredita que algo positivo vai emergir dessa destruição do Vaticano II, que vai ser the church to come, a igreja que há de vir, que vai ser uma igreja com pluralismo teológico e mais esotérica, mais independente das suas instituições visíveis. Ou seja, vai surgir, segundo ele, do Vaticano II, uma nova igreja esotérica, com as ideias oxigenadas pelas ideias do Jacob Bem. É o Wolfgang Schmitz, né? Elogia horrores o Olavo de Carvalho. O Olavo de Carvalho fala que não tem nada que o Wolfgang Schmitz tenha escrito que ele não concorda. É esse jogo da dialética entre a força conservadora e a força progressista. A força progressista, solvit, né? Solvit. E a força conservadora, coagulat. Uma destrói, a outra reconstrói de maneira herética. Uma tenta destruir a verdade, para outra dizer: não, estamos contra a destruição da verdade, eis a verdade. Só que essa verdade é o esoterismo, é a nouvelle théologie, é a gnose, disfarçada de catolicismo. E é essa turma que é isso que eles estão fazendo. Muito bem. Então, vamos entrar agora. O que que o padre Paulo Ricardo tem a ver com tudo isso? Bem, o padre Paulo Ricardo, ele não funda o seu pensamento a respeito da beatitude humana, ou seja, da felicidade, da bem-aventurança humana, em Santo Tomás e no magistério da Igreja, mas sim na heresia da Nouvelle Théologie, que tem em Henri de Lubac seu maior expoente nessa questão. Vejamos como expõe Padre Paulo Ricardo sua concepção heterodoxa de beatitude em sua aula Antropologia e Escatologia, sexta aula da coleção Teologia das Fontes, Introdução à Teologia. É um DVD, uma videoaula, que tem o um livrinho aqui, a transcrição. Que nem os DVDs do Olavo de Carvalho. Mesmo padrão. Muito bem. O padre Paulo Ricardo diz o seguinte: Deus, quando fez o ser humano, já o fez pensando que iria dar a ele a graça de ser adotado como filho e participar da vida de Deus no céu. Foi para isso que Deus criou o homem. Até aqui tudo bem. Esse é o plano que Deus tem para suas criaturas racionais. Mas aí ele vem com o seguinte, fala: e esta é a felicidade própria da natureza humana. Aí não. Aí não. Não é própria da natureza humana, é mais do que própria. É profundamente conveniente, mas não é própria da natureza. A própria da natureza humana é a contemplação indireta de Deus, pela luz natural da razão, sem auxílio da revelação, pelo exame das criaturas, do livro da criação, né? A afirmação de que a felicidade sobrenatural propiciada pela graça é própria da natureza humana é falsa e perniciosa, pois ela deixa entender que a natureza humana em si é ordenada à graça naturalmente, como algo próprio dela,
como se ela possuísse, por natureza, uma tendência ativa à graça e à visão beatífica, e não apenas uma potência obediencial. Essa concepção é autocontraditória, pois como pode o natural exigir o sobrenatural? Como pode o natural ter como próprio algo sobrenatural? Se aquilo que é natural tivesse algo sobrenatural como algo próprio, esse último não poderia ser de modo algum sobrenatural, mas sim natural. Aquilo que é próprio de uma determinada natureza é obviamente natural nela. Algo não pode ser e não ser ao mesmo tempo sob o mesmo aspecto. O sobrenatural não pode ser natural. A potência obediencial para a graça e para a visão beatífica, que é uma potência passiva, é de fato natural. Ou seja, ela radica na humana, na natureza humana, mas ela jamais pode ser compreendida como uma tendência ativa. Porque ela não é um ato, ela é uma potência. Como a gente viu na outra aula. Ela não pode ser compreendida como uma tendência ativa, como uma exigência de atualização, justamente por ser obediencial. Ou seja, ela depende da ação de um ser superior, excedendo a força ou recursos próprios da natureza humana para ser atualizada, para ser realizada. Embora essa potência obediencial seja de fato algo próprio da alma humana, a sua atualização, que é a sua beatitude, né, a beatitude sobrenatural, o que justamente, né, caracteriza a beatitude sobrenatural, sua atualização, não é própria da natureza humana, uma vez que só Deus pode fazer essa atualização. A felicidade que é própria da natureza humana é, como vimos, a contemplação de Deus pela luz natural da razão indiretamente, per speculum, como está exposto por São Paulo na primeira epístola aos Coríntios, capítulo 13, versículo 12. Né? Essa contemplação indireta por Deus, essa contemplação indireta de Deus, mediante a investigação intelectual de seu reflexo na ordem da criação, né? O livro da natureza ou o livro da criação. A visão beatífica ou contemplação direta de Deus, ou seja, sem o intermédio do espelho das criaturas, sem o intermédio de um conceito, não é própria da natureza humana, mas é um dom gratuito acima da natureza, concedido por Deus e inalcançável por força natural humana. Ela certamente é possível à natureza humana, como nós vimos, né, pela potência obediencial, que é uma potência passiva. Mas ser possível não quer dizer o mesmo que ser própria da natureza humana. São duas coisas completamente distintas. Ela certamente é profunda e intimamente adequada, conveniente, congruente com a natureza humana, mas não é uma exigência própria dessa para que possa ser o que é. A natureza humana não pode ter como própria uma felicidade que ela não possa alcançar mediante o exercício de suas potências naturais ativas, pois seria contraditório. De certo, a felicidade própria da natureza humana, novamente, bem como a de toda a natureza intelectual, é a contemplação de Deus. A contemplação sobrenatural de Deus pela visão beatífica é uma possibilidade, né, por uma potência passiva de realização da felicidade da natureza humana em um maior grau de intensificação, maior grau de potencialização, de aumento de força, né, de intensidade, ou seja, em um grau sobrenatural. E ela não é exigida pela natureza humana, embora tenha sido determinada por Deus desde a concepção da obra da criação como o fim último da criatura racional. Deus, desde a criação do homem, estabeleceu e determinou no plano divino por ele concebido para suas criaturas intelectuais que ele iria conceder a elas a consecução de uma felicidade ou beatitude que ultrapassasse suas necessidades ou exigências naturais. E esse plano divino, ele só é cognoscível pela revelação e pela fé. O homem não tem como intuir, nem como alcançar, sem auxílio divino, o conhecimento desse plano, como se ele fosse dedutível, descobrível, né, por meio dos desejos mais íntimos de felicidade do homem. A contemplação direta, sobrenatural, de Deus pela visão beatífica não é uma exigência imanente à natureza humana, mas é uma possibilidade, potência obediencial, uma possibilidade que, por pura bondade e gratuidade divina, foi por Deus efetivada, por ele determinada enquanto fim último do homem. Para a consecução desse plano sobrenatural, Deus concede às suas criaturas intelectuais os auxílios sobrenaturais, né, que elevam o estado de sua natureza ao de uma participação real, formal, mas acidental na natureza e na vida divinas, ou seja, a graça, o estado de graça santificante por meio do batismo. Caso seja, haja pecado mortal após o batismo, pela penitência, o sacramento da confissão. Acreditar que o
o sobrenatural é próprio do natural é uma contradição. Desse modo, o padre Paulo Ricardo já incorre no erro próprio dos modernistas, confundir a ordem natural com a sobrenatural. O padre Paulo Ricardo, ele continua. Vamos lá. Portanto, diz o padre Paulo Ricardo, não existe para o ser humano uma felicidade natural. Para o ser humano existe apenas uma felicidade sobrenatural, ou seja, uma felicidade que esteja ligada à graça. Ao contrário do que São Tomás fala. São Tomás fala que existe uma dupla beatitude, a natural e a sobrenatural. A última é a sobrenatural. A natural está subordinada a essa última, é imperfeita. A sobrenatural é perfeita. Né? A natural está condicionada à sobrenatural, na ordem atual, sobrenatural. Mas existe uma dupla beatitude, uma dupla felicidade. Se você nega isso, você nega que existe natureza humana. Vamos lá. O padre Paulo Ricardo, então, ao tentar explicar que a felicidade sobrenatural é própria da natureza humana, deixa seu erro mais claro. Ele nega peremptoriamente que existe uma felicidade natural. Como vimos, Santo Tomás de Aquino distingue claramente entre a beatitude natural e a sobrenatural. Como vimos também, a beatitude natural não é, de modo algum, proclamação de autonomia em relação a Deus, mas sim a contemplação de Deus por meio da luz natural da razão através do espelho das criaturas. A gente vai ver que a concepção que o padre Paulo Ricardo faz da felicidade natural é completamente falsa, é um espantalho, o que demonstra, no mínimo, uma grave deficiência de formação teológica, algo, infelizmente, muito comum no clero atual. O padre Paulo Ricardo diz que postular a possibilidade de uma felicidade natural seria postular uma felicidade sem Deus. Jamais Santo Tomás, nem os ditos neotomistas, como o padre Garrigou Lagrange, como vamos ver de novo um pouquinho aqui, nenhum deles afirmou que a felicidade natural é uma felicidade sem Deus. Pelo contrário, ela é contemplação de Deus, é referir-se a Deus em todas as coisas mediante o conhecimento indireto dele pelo espelho das criaturas. Essa felicidade natural é um alinhamento completo com Deus. Trata-se de alinhar todas as suas potências, todas as capacidades, a contemplação e o amor de Deus, que é possível mediante os recursos naturais próprios da nossa criaturidade racional. Olha só, vamos ver, ele vai depois dizer que o Garrigou Lagrange errou. O que o Garrigou Lagrange fala? Olha só. A felicidade natural... Esse é o Garrigou Lagrange, não o padre Paulo Ricardo. Garrigou Lagrange... Ele escreve o seguinte: a felicidade natural consiste no conhecimento e amor de Deus a que se chegaria só com as faculdades naturais. E se o homem tivesse sido criado no estado puramente natural, teria pela sua fidelidade ao dever merecido a felicidade que consistiria nisso. Um conhecimento natural de Deus, pelo reflexo das suas perfeições nas criaturas, conhecimento sem mistura de erro, e um amor racional de Deus, autor da natureza, de Deus criador, amor feito de respeito, submissão, fidelidade e reconhecimento, não de um filho, mas de um bom servo para com o melhor dos senhores. Já a felicidade sobrenatural, aquela de que falamos, ultrapassa sem medida as forças naturais e as exigências de qualquer natureza criada, mesmo das naturezas angélicas mais elevadas e daquelas que Deus poderia ter criado. Consiste numa participação da própria felicidade em Deus, daquela de que ele goza, vendo-se e amando-se a si mesmo, desde toda a eternidade. Assim, disse na parábola dos talentos a respeito do servo bom: entra no gozo do teu Senhor, toma parte na minha própria felicidade. Somos chamados a ver a Deus como ele se vê, a amá-lo como ele se ama, verdadeiramente, a profundeza da nossa vontade é de tal ordem que só Deus, visto face a face, a pode preencher e atrair irresistivelmente. Essa profundeza que a nossa vontade possui por sua própria natureza vê-se aumentada, de certo modo, pela esperança infusa e pela caridade infusa que dilatam, por assim dizer, o nosso coração, ampliam a sua capacidade de amor e suscitam em nós aspirações mais profundas e mais elevadas que as mais íntimas e mais elevadas aspirações naturais. Santo Agostinho exprimia isso pelas seguintes palavras: Deus é o objeto de nossos dos nossos desejos, aquele que será contemplado sem fim, que será amado sem cansaço, que será glorificado para sempre sem fadiga. Outro autor que vai tratar da beatitude natural é o Tanqueray, no Tratado de Teologia de Ascética e Mística. Ele diz o seguinte: o fim do homem...
Isso. Né, contra o padre Paulo Ricardo, né, antes do padre Paulo Ricardo nascer. O fim do homem, ainda mesmo na ordem natural, é Deus. Por quê? Primeiro, porque criados por ele, somos necessariamente criados para ele. Porque Deus não pode, evidentemente, encontrar um fim mais perfeito que ele mesmo, que é a plenitude do ser. E, por outro lado, criar para um fim imperfeito que seria indigno dele. Ou seja, teocêntrico. A felicidade natural é uma felicidade que tem Deus como centro. Não é uma felicidade nas criaturas. Ademais, sendo Deus a perfeição, o homem é tanto mais perfeito quanto mais se aproxima de Deus e participa das suas divinas perfeições. Eis porque ele não encontra nas criaturas nada que possa satisfazer as suas legítimas aspirações. É, ele cita São Tomás, eu não vou citar essa parte, está em latim, ele continua, é para Deus, pois, que é mister, orientar todas as nossas ações, conhecê-lo, amá-lo, servi-lo e assim glorificá-lo, eis o fim da vida, a fonte de toda a perfeição. Claramente teocêntrico. Não é uma felicidade nas criaturas, o fim da ordem natural. Aí ele continua. Mais verdade é isto ainda na ordem sobrenatural. Essas mesmas verdades são intensificadas na ordem sobrenatural. Elevados gratuitamente por Deus a um estado que ultrapassa as nossas exigências e possibilidades, chamados a contemplá-lo um dia pela visão beatífica e possuindo-o já pela graça, dotados de um organismo sobrenatural completo para nos unirmos a ele pela prática das virtudes cristãs, não podemos, evidentemente, aperfeiçoar-nos, senão aproximando-nos dele sem cessar. E, como o não podemos fazer sem nos unirmos a Jesus, que é o caminho necessário para irmos ao Pai, a nossa perfeição consistirá em viver para Deus em união com Jesus Cristo. Vivere sum Deo in Cristo Jesu. É o que fazemos praticando as virtudes cristãs, teologais e morais que todas têm por fim unir-nos com Deus, de maneira mais ou menos direta, fazendo-nos imitar a nosso Senhor Jesus Cristo. Então, isso é felicidade natural. Eu já vou dar mais citações, vocês vão ver que a noção que o padre Paulo Ricardo tem de felicidade natural é totalmente falsa. Vai dizer que é uma felicidade bovina, é igual a da vaca no pasto. Exatamente isso. Olha só. Então, vou continuar comentando aqui minhas palavras. Além disso, o padre Paulo Ricardo, ele nega explicitamente que existe uma felicidade natural, que é falso. Novamente, o padre Paulo Ricardo disse, não existe para o ser humano uma felicidade natural, para o ser humano existe apenas uma felicidade sobrenatural. Ao contrário do que afirma o padre Paulo Ricardo, a felicidade natural existe e continua existindo, embora esteja na atual ordem sobrenatural, subordinada, ordenada, condicionada à consecução da felicidade sobrenatural. A felicidade natural é secundária em relação ao fim último, que é a felicidade sobrenatural. A felicidade natural é secundária em relação ao fim último, que é a felicidade sobrenatural, mas ela definitivamente existe. Uma vez que a graça não destrói a natureza, o sobrenatural não destrói o natural, mas o eleva e aperfeiçoa, tomando como suporte. O natural ele é suporte da graça. E ele é aperfeiçoado pela graça. Ele não é algo que exige a graça. Negar a felicidade natural é negar que existe a natureza humana ou afirmar que a natureza humana é defeituosa, incapaz de alcançar com seus recursos próprios sua perfeita realização natural. Se assim fosse, Deus teria criado uma natureza defeituosa ou castigado o homem após o pecado original, corrompendo sua natureza, que seria uma tese gnóstica e protestante. O pecado original, ao contrário disso aqui, o pecado original ele não corrompeu a estrutura ontológica da natureza humana, né, como nós vimos na outra aula. A felicidade natural existe e é suporte para a felicidade sobrenatural. Dizer que só existe a felicidade sobrenatural e não a natural é grave. É um erro grave de filosofia e de teologia. O erro do padre Paulo Ricardo é bem grave, ainda que talvez ele não se dê conta. Ele continua, o padre Paulo Ricardo, e a coisa piora. Olha só, padre Paulo Ricardo, nessa mesma apostila. Ele diz, isso é importantíssimo, porque se nós postulamos uma felicidade natural de uma natureza pura, puramente humana, estamos abrindo as portas para a possibilidade de o homem ser feliz sem Deus. E isso contradiz toda a teologia cristã. Então, felicidade natural é ser feliz sem Deus, para ele. Totalmente o contrário do que o São Tomás fala e os neotomistas aqui falaram.
ele continua. Mas é exatamente aqui que nós deixamos a porta aberta para uma teologia da libertação que postule uma felicidade nesse mundo. Olha só a tramóia que está fazendo aqui. Então ele está querendo acusar aqueles que dizem que existe uma felicidade natural também, de terem causado, de alguma maneira, a teologia da libertação, de estar abrindo flanco para a heresia da teologia da libertação. Né? Essa conclusão é absurda. Ele culpa a noção de felicidade natural como abridora de portas para a heresia da teologia da libertação. Postular uma felicidade natural não abre as portas para os erros da teologia da libertação, uma vez que os erros panteístas e gnósticos da teologia da libertação estão em franca contradição com a concepção aristotélica e tomista da natureza humana. O que tem a ver a contemplação de Deus pela luz natural da razão através do espelho das criaturas com a constituição de uma utopia em que será abolida toda a pobreza material e toda a desigualdade? O que tem a ver isso com a teologia da libertação do ex-Frei Boff, que afirma uma total divinização da criação, uma realização da identidade entre criador e criatura? Olha aqui o que o Boff afirma. Três citações do Leonardo Boff. Ele fala o seguinte: todo cosmos é chamado a uma total cristificação e divinização. O cosmos é parte da própria história de Deus. Isso aqui é tese do Hegel. Para o Hegel, filósofo do idealismo alemão do século XIX, para ele a criação, as criaturas, são apenas um momento parcial da história de desenvolvimento interna da própria divindade. Então, para o Hegel, tudo o que acontece aqui no mundo é algo que, um processo... E no fundo é a mesma tese do Paulo IV. Isso, é um processo que está acontecendo dentro de Deus. E a gente vai ver que já vou chegar no padre Paulo Ricardo. Ou, continua o Leonardo Boff, na página seguinte. Está aqui no artigo dele, O Futuro do Mundo, Total Cristificação e Divinização. O Leonardo Boff disse também: no homem, a matéria chega à autoconsciência. E a autoconsciência desperta para a consciência do absoluto. Em um homem, a autoconsciência chegou a identificar-se com o absoluto e se chamou Jesus Cristo. Deus e a criatura não estão um diante da outra, mas sim um dentro da outra. Anota isso aqui. Então, olha o Leonardo Boff, Teologia da Libertação. Deus e a criatura não estão um diante da outra, mas sim um dentro da outra. Tá? O que tem a ver isso com a tese tomasiana de atitude natural? Zero. Zero. Tem nada. Nada a ver. Mas veja só, mas tem muito a ver com uma concepção que o padre Paulo Ricardo tem. Né? Bom, comentários aqui. Afirmar, então, a realidade de uma felicidade natural que continua existindo, mesmo dentro de uma ordem sobrenatural, e que Deus determinou que o fim último do homem é uma felicidade sobrenatural, que não abole a natural, mas a toma como suporte, a intensifica, potencializa e aperfeiçoa sobrenaturalmente, não tem absolutamente nada a ver com a teologia da libertação. Essa acusação é completamente infundada e soa como difamação para desqualificar a ortodoxia doutrinal dos que defendem o magistério da Igreja e, portanto, o pensamento do Akhenaten e, portanto, se opõe às teses modernistas. Pio XII falou que... vocês viram a citação de Pio XII que condena aqueles que dizem que Deus não poderia ter criado uma criatura racional sem elevá-la à visão beatífica. Né? Então, essa tese do padre Paulo Ricardo soa como uma desculpa anestésica que sufoca a consciência e o remorso de reconhecer estar aderindo ao modernismo moderado de muitos altos clérigos, assim evitando maiores desgastes, talvez, do que aqueles desgastes decorrentes simplesmente de atacar a ala modernista, progressista, radical, né? Ala esquerda. Ao contrário do que o padre Paulo Ricardo apresenta, a concepção de felicidade natural é uma concepção radicalmente contrária às concepções dos teólogos da libertação. Ora, afirmar a felicidade natural implica em afirmar a desigualdade entre criatura e criador. Afirmar que Deus só pode ser conhecido naturalmente pelos seus efeitos, uma vez que ele não é imanente à criação, mas extrínseco a essa, embora a criação tenha com ele um vínculo ontológico íntimo e indestrutível, né, que é o vínculo de participação entre o S per participatione da criatura e o S per essência, que é Deus, que nós vimos na outra aula. Né? Desculpa, eu falei a frase aqui sem a entonação correta, mas vou continuar. Tá? Desculpa. Então, assim, fica evidente que a concepção de beatitude natural
em nada tem a ver com a concepção de Leonardo Boff anteriormente exposta. Pelo contrário, é justamente a posição defendida pelo padre Paulo Ricardo e pela Nouvelle Théologie que favoreceu e favorece a teologia da libertação, por afirmar ainda que de forma ardilosa e escorregadia a imanência divina, a identificação entre Deus e homem, como veremos a seguir. O padre Paulo Ricardo, ele chega a afirmar que Deus é um elemento do homem. A citação dele que a gente vai ver. Essa aqui, citando o padre Paulo Ricardo, o elemento do homem seria de alguma forma Deus. Ainda que o padre Paulo Ricardo recuse o materialismo implicado na visão de Boff, sendo adepto de uma imanência mais espiritualista, é a visão dele que favorece e está próxima à do Leonardo Boff, e não a concepção da dupla beatitude humana. A teologia da libertação, uma vez que é igualitarista e comunista, ela é antimetafísica. Postular a felicidade natural é estar firmado na metafísica, e algo radicalmente incompatível com a teologia da libertação, uma vez que a concepção da dupla beatitude não é igualitária, nem decorre dela, e nem decorre dela uma concepção de paraíso na Terra, como apregoa a teologia da libertação. A felicidade nesse mundo, afirmada pela teologia da libertação, é radicalmente contraditória com a felicidade puramente natural que ocorreria no estado de natureza pura. Nessa última, estado de natureza pura, haveria desigualdade entre os homens e, portanto, hierarquia entre eles. Além disso, uma vez que a felicidade natural é a contemplação de Deus através do seu reflexo do espelho, no espelho nas criaturas, esse espelho se dá justamente pela hierarquia, pela desigualdade de perfeições constitutivas da diversidade de seres criados. E é justamente pela desigualdade hierárquica e proporcionada das criaturas que se manifestam em graus de proporções distintas as perfeições participadas de Deus, que são dele reflexo e espelho. E tal desigualdade e hierarquia é que permite à inteligência humana ascender dos efeitos à causa não causada de todas as causas, percorrendo contemplativamente os diversos graus de perfeição das criaturas até alcançar a conclusão na perfeição absoluta e subsistente por si mesma, que é Deus, e que se resolvem todas as perfeições das criaturas. Logo, uma vez que a felicidade natural pressupõe necessariamente a desigualdade, ela não tem absolutamente nada a ver com o igualitarismo da teologia da libertação. Se Deus e a criatura se identificam, como afirma Leonardo Boff, não pode haver conhecimento per speculum, ou seja, conhecimento indireto, como é o da felicidade natural, mas somente o conhecimento direto da divindade imanente. É a posição do próprio padre Paulo Ricardo, ao afirmar a imanência divina no homem, como veremos, que está próxima à teologia da libertação e pode ser ocasião de favorecê-la. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, de Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dá-nos o Filho e o Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.